Fala galera, como está o hype de vocês hoje? Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o Bruno Micali e você está no Fala Mica, pessoal. Acho que eu não podia deixar isso passar. Então a Sony finalmente anunciou aquilo que já se esperava, né? O famoso confirmou-se o que era doce. Então a Sony falou quando que o PlayStation 5 vai sair e finalmente batizou o próximo PlayStation de PlayStation 5, né? Alguns rumores estavam circulando, enfim, sobre mudança, possível mudança de nome. A gente já vai falar, vou falar um pouquinho mais sobre isso. Antes de mais nada, quem quiser me adicionar, me seguir nas redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram, especialmente o Twitter, né, onde eu interajo mais ali com a galera, tá se projetando aí na tela para quem quiser me adicionar, me seguir, sinta-se à vontade, manda lá mensagem falando por onde você me viu, por gentileza, só para que eu consiga me organizar ali e eu vou ter o maior prazer de adicionar de volta. Beleza? Eu também quero aproveitar, pessoal, para agradecer. Já passamos aí dos 1.000 inscritos no canal em pouco mais de uma semana. Claro, perto dos gigantes que já estão há anos, né, na plataforma, no YouTube. E, obviamente, merecidamente, estão na casa dos milhões. Mas, para mim, com uma semana e pouco de canal, ter passado dos 1.000 inscritos é muito significativo, especialmente porque eu estou planejando trazer muitos conteúdos aí para a plataforma. Não somente os vídeos em que eu vou aqui conversar abertamente com vocês, mas também aqueles outros pilares que nós vamos explorar, dublagem, comida e dicas sobre produção de conteúdo em games. Quero dedicar muitos vídeos a responder as perguntas que eventualmente vocês tenham com relação a isso. A trabalhar com games no Brasil, no segmento editorial, enfim, podcasts, vídeos, etc. Desculpa se eu pareço excessivo, me agradecer tanto, mas é que me ensinaram muito na vida e eu aprendi que agradecer é uma das coisas que nem todos fazem hoje e é muito importante, porque é assim que as coisas vêm, assim que as coisas aparecem, e eu acho que todos nós devemos ser muito gratos, muito mais gratos a tudo que temos do que nós realmente somos, né? Às vezes a gente reclama de barriga cheia, né? Mas enfim, então muito obrigado a todos, né, por esses mais de 1.000 inscritos aí, em pouco mais de uma semana no canal. Peço por gentileza para deixarem um like aqui no vídeo, se inscreverem e ativarem um sininho para serem notificados sobre os próximos vídeos. Tá beleza? Obrigado, pessoal. Então vamos ao vídeo. PlayStation 5, finalmente a Sony falou, abriu o bico sobre o PlayStation 5. Algumas reflexões, vários vídeos aí que já saíram no YouTube, obviamente, do pessoal falando que a Sony confirmou e tal. Acho que ninguém pode deixar essa bola passar, assim como quando a Microsoft falou sobre o Scarlett na E3. Esse tipo de notícia, pessoal, é o que mais vai movimentar a internet, a mídia, os canais nos próximos meses, porque a gente tá naquela fase de transição de geração, né? A gente tá no final. Essa E3, ela foi um pouco xoxa para algumas pessoas e ela foi muito boa para outras, porque quem tá entrando na geração atual agora tem muita coisa para aproveitar, tem muita coisa para fazer, muita coisa para jogar, né? Então eu apoio muito, vou fazer um vídeo sobre isso, porque vale a pena ainda pegar os consoles da atual geração, né? Eles estão cada vez mais baratos, estão barateando. E tem muito jogo para sair, fora a biblioteca inteira que já tem. O próximo E3 vai ser totalmente, praticamente, da nova geração, né? Então, é muito comum que a gente veja isso nos próximos meses. É normal, um ano e meio, um ano antes. E agora a internet está mais massificada, né? As redes sociais estão, mais pessoas estão acessando, mais pessoas estão vendo. É diferente da geração passada, que foi em 2013. A gente já tinha uma internet, obviamente, muito barulhenta. Ou até mesmo em 2007, já tínhamos também um burburinho muito grande na internet. Talvez antes disso, lá em 2001, 2002, na geração retrasada. Aliás, agora já é a geração re-retrasada, né? Do PlayStation 2 e do primeiro Xbox e do GameCube. 2000 a 2002, não havia internet como existe hoje. Então, mais pessoas estão acessando as coisas, mais pessoas estão olhando redes sociais, estão acompanhando, dando feedbacks. Então, a tendência, especialmente com os fóruns de rumor, né, o Reddit, o 4chan, o Reseteira, o Reset Era, enfim, eles vão movimentar cada vez mais e mais discussões acerca
da nova geração de consoles. Então acostumem-se, habituem-se, porque isso vai ser cada vez mais comum. Me chamou a atenção a maneira como a Sony, ela que se ausentou da E3, não fez a PlayStation Experience no ano passado, tá mais low profile, né? Ou seja, mais discreta, tá um pouco mais fora dos holofotes de eventos, eu quero dizer, né? Então ela adotou o formato State of Play, seguindo aí a linha do que já acontece no Nintendo Direct e no Xbox Inside, e adotou um formato próprio. Mais um exemplo de que a internet hoje está muito diferente do que era 5, 6 anos atrás na geração anterior, né? Então os eventos, eles têm uma importância muito grande porque eles causam um boom no marketing, né? Eu falando do meu lado, tá, gente? Minha humilde opinião, tá? Minha opinião, eu gosto de eventos. São formas de massificar e globalizar anúncios, tornar esses anúncios acessíveis a todos, porque os eventos, a maioria deles hoje são transmitidos, são streamados, né? Enfim, nos canais oficiais. Eu gosto de evento. Eu acho que dá hype, eu acho que dá marketing, eu acho que dá relevância para a marca. Estou sentindo falta do PlayStation nos eventos, né? Como eu falei, ela já se ausentou da PlayStation... Já se ausentou, não. Não fez a PlayStation Experience. E se ausentou da E3, que é a maior festa, maior evento dos games. Não há... Ai, mas ela não tem coisa para mostrar, mas ela não tem não sei o que lá. Eu sei e até entendo do ponto de vista estratégico que eles não façam nada. Falar a data de um console, até ok você ir lá no PlayStation Blog e soltar um textinho, né? Na verdade, a Sony conversou com o Wired, o site, um site que eu acompanho, um site muito bom, né? Uma das referências na NZN no tempo que eu fiquei aí no Voxel, nesses 6 anos e meio, uma das referências de fonte que eu tenho, que eu tinha, tenho até hoje, é o Wired, né? Então, não me estranha a Sony ter dado essas informações exclusivamente a eles, porque os caras são realmente muito bons, tem muita veracidade para relatar tudo, são muito transparentes, né? Eu gosto muito da visão dos caras. Então, a Sony tá confiando totalmente nesse meio, né? E tá deixando cada vez mais para lá os eventos. Obviamente que ela vai voltar a fazer evento, pelo amor de Deus. A Sony nunca mais vai numa E3 fazer um evento isolado também, fora da E3, presencial? Claro que vai, né? Assim esperamos. E um anúncio como esse em outros tempos, data do PlayStation 5, com detalhes do controle, a aplicação dessa palavra indo agora para um controle, vou falar um pouquinho sobre isso nesse vídeo, é muito curioso. Eu procurei até o significado dela no dicionário para ver exatamente. A Sony quer implementar um novo conceito, mas de uma prática que já existe, né? Nada mais é do que uma função Rumble, que foi o Nintendo 64 que criou, né? Com Rumble Pack, que você encaixava lá no controle atrás e ele tremia, né? Foi a primeira vez que a gente viu um controle ter a função de vibração, né? De tremer. Depois a Sony foi lá e colocou no primeiro PlayStation, o primeiro DualShock, que antes ele não tinha os analógicos, né? Era aquela borboleta, né? Parecia um bumerangue. O que vai acontecer no PlayStation 5, que a Sony quer emplacar, digamos assim, estamos, né, revolucionando a vibração, né? Vamos entregar uma nova imersão na forma do controle tremer, etc. Acho, do ponto de vista de vender um conceito, eu acho válido, né? Cada empresa faz o hype da maneira que achar mais interessante e funciona, né? Mas nada mais é, gente, do que uma função de tremer, de vibração, uma função Rumble evoluída, né? O próprio Switch também meio que emplacou um conceito novo, né, nos Joy-Cons, que foi o HD Rumble. Como assim HD? High Definition Rumble? Eu ligo, eu conecto a palavra HD à imagem, né? E não necessariamente a algo físico, né? Mas enfim, eles gostam de fazer isso, essas mudanças de nomenclatura, que é pra emplacar coisa nova, tendência nova, pra chamar a atenção do consumidor, né? Mas na prática, nada mais é do que uma função Rumble, uma função de vibração evoluída, né? Acho muito legal, né? Adorei tudo que eu li sobre o háptico que vai ter no próximo controle do PlayStation, né? Os gatilhos que vão ser ali. Na verdade, não ficou tão claro, pelo que a Sony falou, se esse intercambiável que a gente vai fazer nos gatilhos vai funcionar mais ou menos como no Elite, que a gente pode arrancar, tirar, né, as pecinhas e trocar por outras, ou se vai ser somente uma barrinha, né, pra gente determinar o nível de pressão, né? Eles deram um exemplo ali de arco e flecha. Eu imagino que seja uma coisa que seja uma pressão, né, uma maneira de você pressionar o gatilho com muito mais precisão, né, graças ao háptico também. Mas aqui também segue uma curiosidade interessante. O controle do Xbox atual, seja o Elite ou seja o controle do Xbox One padrão, ele tem 6 pontos de vibração. 6 pontos, né? 2 em cima, 2 centrais e 2 embaixo. Vocês podem pesquisar à vontade sobre isso aí na internet. Vocês notaram como alguns jogos, principalmente os exclusivos, eles usam isso e já dá uma imersão muito maior? Forza, por exemplo, quando você freia,
no Forza, cara, você sente na ponta da unha aqui. Você sente na ponta da unha a vibração, né? O que o Xbox, o que a Microsoft faz com a vibração dos controles do Xbox é incrível, né? No DualShock, ele tem um motor único de vibração geral, um único ponto de vibração que distribui, né, a vibração, a ação do controle tremer por todas as duas mãos do jogador, né? No Xbox a gente sente de maneira mais independente, vocês podem observar isso, quem já sentiu isso, essa vibração mais precisa do Xbox One. Deixa aqui nos comentários, outros jogos que fazem uso disso. Gears of War, quando você atira, é muito da hora. É muito da hora, porque você sente os tirinhos aqui na unha. Faz até uma cosquinha. Faz até uma massagenzinha. Não, sério. Tipo. Faz até uma cosquinha gostosa, né? Mas enfim. Então, muito curioso para ver como esse háptico, principalmente na parte de relevo, de terreno. Né? Então você tá ali numa corrida off-road, como será que isso vai responder na vibração? O que a gente vai sentir do ponto de vista tátil? Quero ver como isso vai se corresponder em jogos de off-road, em jogos de mundo aberto, em jogos de tiro, né? Enfim, a Sony ela foi um pouco vaga, como ela tem sido, até de maneira estratégica, e a Sony também finalmente oficializou aquilo que eu particularmente já estava esperando, que é o nome. PlayStation 5, bom, nada mais natural, né? Uma marca tão forte, por que não seguir a cronologia, né? A exemplo do que a Apple tem feito com o iPhone, que ela quis mudar um pouco os ares, né? Criou o iPhone X, XR, XS, Max, junto com a outra linha, né? iPhone 8, 9, e agora ela parece que tá voltando atrás, porque não rolou, não foi tão legal, né? Então, assim, mudança de ares, a própria Sony já havia falado isso em celebração. Há mais de 2 décadas de PlayStation, a Sony falou que estava querendo mudar os ares, né? E aí começou a pintar um monte de burburinho nos fóruns. Todos os fóruns principais, né, que eu mencionei aqui agora há pouco, Reddit, 4chan, Reseteira, de que seria PlayStation Next, surgiram lá PlayStation Gen, surgiram lá uns 2 ou 3 nomes, pelo menos, de como possivelmente se chamaria o próximo PlayStation, se não fosse PlayStation 5. Eu estava esperando que a Sony só ia entregar esse ouro, esse bote. Mas agora pro fim do ano, talvez um pouco mais em novembro, dezembro, e que seria PlayStation 5, gente. Nada mais natural do que seguir uma cronologia de uma marca de tanto sucesso. Ela até falou isso, inclusive. Vocês viram lá as palavras do Jim Ryan, que é o CEO e presidente da Sony. Ele falou lá no PlayStation Blog que temos orgulho de anunciar que o próximo PlayStation, que vai se chamar PlayStation 5, ele fez questão de sublinhar isso para, enfim, eliminar quaisquer dúvidas e acabar com quaisquer rumores que estavam circulando aí na internet. PlayStation 5, então, final de 2020, prepare a grana, porque também vai ter Scarlett, obviamente. Eu, particularmente, sou um cara preparado financeiramente para essas coisas, porque o meu dinheiro eu junto para isso. Quando eu digo preparado, não é que, ah, não é que eu tenho dinheiro sobrando, não é isso. Eu me preparo e me programo muito tempo antes, né? Sou early adopter mesmo, né? Early adopter, para quem talvez não conheça esses termos, é o cara que compra no day one. Mesmo se tiver problema de atualização de sistema, de controle, de hardware, é o cara que compra mesmo, que não aguenta, que vai, que pega, testa. É a cobaia, né? Então, e eu vou trazer muito isso pro canal. Até legal que até lá o canal vai crescendo e já vai estar, quem sabe, bem cristalino, bem sólido, para que eu traga em primeira mão conteúdos aí dos consoles da nova geração. Unboxing, teste, análise. E tudo isso, né? Obviamente vai rolar. Então minha grana tá preparada pro PlayStation 5 e pro Scarlett. Eu que sou consolista, não gasto com PC, minha grana vai totalmente dedicada aos consoles. Mas vamos aos jogos. A Sony lembrou que existe Ghost of Tsushima. Sony, obrigado por mencionar isso em algum lugar, porque até agora, obviamente, né, depois do Days Gone, o que que restou? O Death Stranding, The Last of Us Part 2. E o Ghost of Tsushima, só que o Ghost of Tsushima eu até tiraria aqui dessa equação, porque a Sony parou de falar sobre ele. A impressão que eu tenho, e a Sucker Punch, que é o estúdio do Infamous, que é um estúdio fantástico, uma galera talentosíssima. Os caras são muito simpáticos, mas eles são simples, sabe? Eles têm muito essa visão de desenvolvedor independente. Conversei com dois, um deles estava usando uma boina, não vou me lembrar agora do nome dele, enfim. Os caras têm uma visão super legal, bati um papo super legal, postei matéria sobre isso depois. E o Ghost of Tsushima desapareceu, né? A impressão que eu tenho é que não sei se está tendo algum problema de desenvolvimento,
Não sei se eles resolveram voltar à estaca zero. Acontece muito isso hoje, né? Vamos redesenhar um monte de conceito, vamos redesenhar gameplay, vamos redesenhar cenário, vamos redesenhar história. Isso leva tempo, né? Não é só um botãozinho de reset. Aliás, é um botãozinho de reset e não somente uma alteração pontual. Gente, a Sony não estava nem mencionando Ghost of Tsushima nas divulgações recentes, né? Nas declarações recentes. Ela não estava nem mencionando o jogo. Eu estava ficando bem preocupado. Agora ela mencionou, né? Ghost of Tsushima. Então, estou torcendo muito para que ela divulgue mais coisas em breve. Particularmente, estou mais ansioso para ele do que pelo Death Stranding, né? É uma temática que me agrada mais, é um gameplay que me agrada mais. Para quem me acompanhou aí no Twitter, me acompanha, sabe que eu sou louco por Nioh, né? Pela temática. Japão feudal, todo o background que isso carrega, todo o peso histórico, né? A violência que esse período carrega. O Sekiro também abordou isso, meteu lá um monte de fantasia, é claro. Mas o Ghost of Tsushima me parece ser mais pé no chão do que esses recentes que saíram. Nioh também, obviamente, abraçou completamente a fantasia, ficou muito mais Onimusha do que qualquer outro jogo. Eu encaro o Nioh como uma espécie de revival de Onimusha nos tempos atuais. Agora, um que ainda não vive, mas quem sabe essa seja uma carta que a Sony esteja guardando na manga, um possível Bloodborne 2 seria um coringa do baralho para lançar junto com o próximo PlayStation, né? Pelo amor de Deus. Eu até converso com isso sobre o Vini Munhoz. A gente conversa bastante sobre esse sonho chamado Bloodborne 2, que tá só no sonho do caçador, né? Eu já comentei várias vezes aí no Twitter que eu sonhei com Bloodborne 2. Não é brincadeira, gente. Não é exagero. Tudo que eu falo é sempre muito transparente e espontâneo. Então, assim, eu já sonhei com Bloodborne 2 umas 2 ou 3 vezes. Assim, tanto que quando eu acordo, detalho esses sonhos lá no meu Twitter. Eu não sei, sinceramente, se um Bloodborne 2 vai existir, né? Falando do meu lado racional e que me dói muito no meu âmago, eu acho que não vai rolar e eu acho até que pode ser bom, na verdade, sabe? É o meu lado racional. Eu acho que Bloodborne é uma experiência atemporal, né? É a melhor obra Lovecraftiana, talvez, que a gente joga em muitos anos. Pra quem não conhece esse autor, o Lovecraft, ele é um escritor, um autor de obras de terror, entre elas, aquela mais famosa, Call of Cthulhu, né? Ou em português livre, O Chamado de Cthulhu. Na verdade, a tradução oficial é essa mesma, O Chamado de Cthulhu, né? Ele trabalha muito no medo. Lovecraft, ele é um autor que trabalha muito no medo por aquilo que a gente não vê, né? O Stephen King faz muito isso, várias obras dele também, né? É o medo por aquilo que a gente não vê, porque quando a gente vê, acaba a graça, né? Então vocês lembram que no Bloodborne tem um insight, né? Que em português, eu joguei o jogo em inglês na época, mas em português acho que ficou como discernimento, né? Quanto mais discernimento, mais insights você pega, mais o mundo se molda e muda ao seu redor, né? E dizem que a versão verdadeira do mundo que a gente vê no Bloodborne é quando a gente tem muitos insights. Tem aquela criatura gigante que fica ali ao redor, agarrada, né, na catedral, que você só vê também depois que você pega um determinado número de insights. Enfim, Bloodborne dá pra fazer um podcast de 1h30 só sobre ele. Detalhe que eu não curtia, né? Essa é uma outra coisa que eu posso dedicar a um próximo vídeo, né? Como que a fórmula Souls-like me deu a picadinha e eu nunca mais, acho que não tem cura pra isso, né? Então, eu acho que Bloodborne 2, racionalmente falando, a história fechou, é linda, é poética, acho que tem que ficar do jeito que tá. Deixa ficar ali em cima. Deixa ficar inesquecível dessa forma. Deixa a obra ser atemporal às nossas mentes e às nossas memórias. Então, Bloodborne 2, pô, claro que eu vou querer, claro que eu quero. Aí é o meu emocional falando. Mas pra sair junto com o PlayStation 5, pode ser uma baita carta, um baita coringa que a Sony tenha na manga. Claro que pode ser, claro que pode acontecer, né? Falo muito disso com o Vini Munhoz, mas eu particularmente acho que não vai rolar. Acho que é uma coisa que fica no nosso imaginário, que a gente sonha tão forte, tão forte, tão forte. Faz acho que uns 3 ou 4 anos que eu e o Vini a gente bate aposta, assim, não, vai ter Bloodborne e eu vou levantar, chutar minha cadeira, derrubar meu PC, vai ter Bloodborne 2 anunciado, vai ter Bloodborne 2 anunciado. Eu acho que não vai ter Bloodborne 2, não vai existir. Tomara que eu esteja muito enganado, tomara que eu venha pra esse vídeo, de repente se ele for anunciado daqui, um vídeo daqui a 2 anos eu faça, eu linko nesse vídeo e falo, olha como eu tava enganado, graças a Deus. Então é isso, pessoal. Próximos dias estarei dedicado full time lá na BGS Brasil Game Show como mestre de cerimônia ao lado da Ana XD esse ano, então de quarta agora até domingo. Não sei se vai dar tempo de eu fazer algum vídeo durante esse período, mas semana que vem tem mais. E eu fiquei lá no Twitter, pra quem olhou lá, eu fiquei de postar os erros de gravação do meu vídeo
anterior do primeiro vídeo, tem alguns erros ali, eu vou compilar tudo e soltar, só para vocês verem como é que foi a bagunça por aqui, beleza? E continuando, pessoal, mais uma vez eu trago a vocês essa oportunidade de fazerem perguntas que vocês tenham com relação a produção de conteúdo em games no Brasil. Dicas que vocês tenham para quem quer começar a trabalhar com isso, para quem quer começar a produzir conteúdo em podcast, em vídeo, em texto, como que funciona a imprensa, como que funciona, como que é o modus operandi, a questão de pegar os jogos para review, os embargos, entrevistas. Quem tiver dúvida, quem for iniciante nisso e precisar de repente de uma ou outra orientação que eu humildemente puder ajudar, puder dar dicas, por favor, deixa nos comentários, porque eu vou dedicar um vídeo a isso muito em breve. E farei também um vídeo sobre a minha primeira vez na E3, que foi em 2014, minha primeira E3 da vida. Vou contar como que foi essa experiência, algumas pessoas falaram comigo sobre isso. Deixo aberto esse convite para vocês também fazerem eventuais perguntas que vocês tenham sobre a E3. Eu já fui 6 vezes para lá, mas a primeira a gente nunca esquece. Então valeu, galera, eu sou o Bruno Micalli, até o próximo vídeo e hype que lá vem história. Tchau!